Bom, eu já gravei vários vídeos aqui para o meu canal mostrando em alguns vídeos um canal Dark que eu monetizei em 25 dias. Em outro vídeo, eu mostrei um canal Dark que eu monetizei em 18 dias. Já mostrei em outro vídeo quanto eu ganhei um canal Dark. E nesse vídeo aqui, eu vou te mostrar como eu criei um canal Dark no YouTube do zero e monetizei em dois meses. Eu vou te passar toda a estratégia que eu utilizei, e você pode copiar essa estratégia para você criar um novo canal Dark e monetizar no YouTube, beleza? Sem mais enrolação, bora direto ao assunto. Mas antes da gente continuar, se liga só. Se você quer ganhar um setup de 30 mil reais, eu tenho um aviso muito importante para você. O Creators by Husk é a melhor plataforma para você receber os seus pagamentos de plataformas como YouTube, Twitch, Facebook e várias outras. Eu, por exemplo, recebo o dinheiro que eu ganho do YouTube através do Creators by Husky porque eles têm a melhor taxa do mercado. E o Creators by Husk está promovendo uma campanha onde eles irão presentear um cliente com um setup novo completo de 30 mil reais. E como você faz para participar tá? dessa promoção desse sorteio? Se liga só, é muito simples. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, no primeiro comentário fixado, esse link aqui, onde você vai entrar nesse site e você vai criar a sua conta no Creators by Husk. E aí, criando a sua conta, você já fez o primeiro passo, tá? Você precisa criar uma conta. O link oficial para você criar a conta, para você participar do sorteio, está na descrição no primeiro comentário fixado, tá? Você tem que criar por esse link. Depois de criar a sua conta, você precisa receber um pagamento na sua conta entre os dias 23 do 1 de 2024 e o dia 31 do 3 de 2024. Aí o próximo passo e último passo é você preencher o formulário e responder, tá? Por que o Creators deveria dar um up no seu setup? Pronto, feito isso, você já está participando do sorteio. As pessoas que já criaram a conta no Creators by Husk já recebem por essa plataforma, né? E criaram a conta através do meu link. A única coisa que você precisa fazer é receber um pagamento entre os dias 23 do 1 de 2024, né? E 31 do 3 de 2024. Receber um pagamento entre essa data e preencher o formulário aqui, você já está participando também. O formulário que você deve preencher, ele vai estar nesse site. É só você descer até o final da página. Só lembrando aqui, para você aumentar suas chances de ganhar, leia isso aqui, tá? É para você fazer uma postagem nas redes sociais, e marcar a hashtag aqui, ó, up no seu setup, mostrando o seu setup. Não esqueça de marcar o creators by husky e de deixar seu perfil público para eles verem a postagem, beleza? E para você preencher o formulário, tá? Ó, aqui tem todas as regras, tem um prazo de entrega e tudo mais. Aqui tem os termos e condições, tá? O formulário que você deve preencher, ele está aqui no final da página. Então é esse formulário aqui. Então você vai primeiro tá, criar sua conta por esse link que eu vou deixar na descrição e no primeiro comentário fixado. Você cria sua conta, recebe, né? Faz um recebimento aí de um pagamento entre essa data aqui. E aí você vai preencher esse formulário também. E você já está participando do sorteio de um setup de 30 mil reais. Eu vou mostrar aí na tela também, vou deixar passando aí na tela, todos os itens desse setup para você ver quais itens são, beleza? Bom, essa aula vai ser teórica e prática, tá? Então, aqui é, eu, escrevi, eu escrevi algumas coisas no bloquinho aqui que eu vou te explicar. Então, antes mesmo de você criar o seu canal, você precisa montar toda a estratégia por trás, escolher seu nicho, deixar tudo pronto. Então, vamos começar. Primeira coisa, você tem que escolher o seu nicho. Mas antes de eu te explicar ali sobre o nicho, deixa eu te mostrar aqui que realmente eu monetizei esse canal aqui em dois meses, tá? Não vou mostrar o canal. Porém, é, esse canal não significa que eu monetizei e já comecei a ganhar muito dinheiro, tá? Eu vou colocar todo o período aqui, ó. Vocês podem ver que eu fiz 73 mil visualizações e ganhei apenas esse valor. Por quê? Porque assim que eu monetizei esse canal, eu parei de gravar vídeos para ele, eu parei de trabalhar nesse nicho, tá? Mas eu vou te provar aqui, ó. Eu vou em conteúdo, você pode ver que o último vídeo que eu postei no canal foi no dia 20 do 5 de 2023, ok? Quando eu monetizei esse canal foi no dia 26 do 5, ou seja, eu parei de gravar vídeos nesse canal seis dias antes né, da monetização. E depois que ele monetizou, eu não gravei mais nenhum vídeo, tá? Por quê? Porque eu parei de trabalhar nesse nicho. Mas o canal está aqui parado e ele ainda continua monetizado. E só para voltar aqui, ó, o dia que eu criei esse canal, que comecei a postar vídeo, foi no dia 15 do 3. Eu monetizei ele. No dia 26 do 5, ou seja, dois meses e alguns dias, tá? Só para te mostrar que realmente é verdade. Bora pro conteúdo agora de vez. Bom, primeiro você tem que escolher o seu nicho, tá? Aqui eu coloquei os principais nichos com público amplo e que tem os maiores RPMs. Então, ó, finanças e investimento tem um RPM bom, tá? E tem um público amplo. O que eu quero dizer com público amplo? Você consegue atingir é, bastante pessoas né, no YouTube nesse nicho. Saúde tem um RPM bom e tem um público amplo. RPM, se você não sabe, é o quanto você ganha a cada mil visualizações monetizadas, tá? Só para deixar claro. Curiosidades: tem um público amplo, tá? Mas não tem um RPM tão bom. Porém, é um dos nichos que tem um público mais amplo aqui no YouTube, beleza? Ganhar dinheiro online tem um RPM absurdo, é um dos melhores RPMs aqui, tá? Do Brasil principalmente. E tem um público amplo também para você atingir bastante pessoas. Marketing de afiliados tem um RPM absurdo, tem um público amplo também. Religião tem um público amplo, muito amplo, mas não tem um dos melhores RPMs, então eu não coloquei aqui que tem um RPM tão alto. Política tem um público amplo também, mas não tem um dos melhores RPMs. Tecnologia tem um RPM bom também, fica ali em torno de sete reais, oito reais, tá? E é, obviamente pode ficar um pouco maior, tá? Tem canais que pega até nove, dez reais de RPM e tem um público muito amplo também para esse nicho de tecnologia, desenvolvimento pessoal. Coloquei entre aspas, tem um RPM bom, não é um dos melhores, mas tem um RPM bom sim, e tem um público muito amplo para esse nicho aqui também. E futebol tem um público muito amplo, mas o RPM não é tão bom, tá? Então aqui eu mostrei alguns principais nichos. Se você ainda tiver dúvidas nessa questão da escolha do nicho, eu vou te mostrar alguns vídeos, né, vai estar passando aí na tela, alguns vídeos que você pode assistir para você definir o seu nicho. Então é muito importante que antes de você pensar em criar o canal e tudo mais, você defina o seu nicho. Não comece no YouTube, não comece um canal no YouTube se você ainda não tem o seu nicho bem definido, OK? Isso aqui é importante. Então a primeira coisa que eu fiz quando eu criei aquele canal, eu defini o nicho, tá? O próximo passo é a questão da estratégia ou estratégias que eu utilizei para aquele canal, tá? Então aqui eu coloquei, ó, qual quais estratégias eu escolhi para esse canal em específico, beleza? Então aqui, ó, estratégias, eu escolhi algumas e defini aqui algumas coisas importantes, tá? Primeiro, para esse tipo de canal, o nicho que eu escolhi, eu sei que tem vídeos que eu posso fazer tanto para pesquisa quanto para recomendação do YouTube, tá? Então, eu coloquei aqui, ó, mesclar vídeos para pesquisa e vídeos para recomendação. Eu deixei isso aqui já é, no bloquinho de notas, que eu precisava fazer vídeos tanto para pesquisa quanto para recomendação. Um vídeo por dia, depois um dia sim e um dia não. Então, se liga só, eu vou voltar aqui em Data. Ó. Quando eu comecei esse canal, eu postava todos os dias, um vídeo por dia. Então, aqui, ó, comecei no dia 15 do 3, né, ó. Postei dia 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Aí, aqui, ó, quando eu comecei o canal, eu publiquei no mínimo um vídeo por dia, tá? Depois eu comecei a publicar um dia sim, um dia não. Então, ó, 27 eu não postei, aí eu postei 28, 29 eu não postei, aí eu postei 30. 31 não postei, postei dia 1, dia 2 não postei, postei dia 3, dia 4 não postei, postei dia 5, dia 6 não postei, postei dia 7. Então essa foi a estratégia que eu escolhi para esse canal em específico. Então isso aqui é importante você definir, já deixar definido também. Você vai postar um vídeo por semana, dois vídeos por semana, um vídeo por dia? Então depende muito do nicho, tá? E aqui eu vou te explicar uma coisa. Se você, por exemplo, escolher um nicho de educação, ah, tem um canal de finanças. Tem um canal de, é, por exemplo, marketing de afiliados, onde eu faço um vídeo mais denso, entregando bastante conteúdo, um vídeo de 30 minutos de conteúdo ali. Talvez não seja tão vantajoso você postar todos os dias. Por quê? Porque não dá tempo da pessoa estudar um vídeo hoje. Às vezes ela vai deixar uma parte do vídeo para estudar amanhã, só que amanhã você já posta outro vídeo, aí vai acumulando conteúdo para ela, tá? Então, necessariamente não faz muito sentido você postar todos os dias. Porém, um canal de curiosidades. A pessoa não tá ali para aprender, é só entretenimento. Então aí vale a pena você postar todos os dias, por exemplo, em um canal de curiosidades, tá? Isso aqui é uma forma que é, eu penso, tá? Não é algo 100% certeza, é uma forma que eu penso aqui no YouTube, beleza? Se você quer beber da mesma fonte de conhecimento que eu bebi para ter resultados como esses. Aqui na descrição e no primeiro comentário fixado, eu irei deixar o link da maior comunidade de YouTube do Brasil que eu faço parte e foi onde eu adquiri o conhecimento necessário para sair de 500 reais para mais de 10 mil reais no YouTube. O link oficial da comunidade Channels Club está aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. Bom, ó, fazer vídeos mais longos acima de 10 minutos, isso aqui foi outra coisa que eu defini mais volume x menos volume. Ou seja, vamos supor que você quer começar um canal. Você vai começar já com vídeos menores, com um time menor, com um tempo menor, ou um vídeo mais longo. Porque assim, se você fazer vídeos com um tempo menor, tipo 3 minutos, 4 minutos, 5 minutos, você consegue ter mais volume, ou seja, produzir mais vídeos durante o dia e durante a semana. Agora se você faz vídeos mais longos, 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos, talvez você tenha menos volume. Porém, você vai ter um tempo de exibição maior naquele vídeo, se você obviamente fizer um bom conteúdo. Então você tem que escolher, você vai começar fazendo um, vídeos com um time menor e focar em mais volume, ou fazer vídeos com um time maior, com um tempo maior e focar em menos volume. Nesse canal, em específico aqui, eu preferi fazer vídeos com um tempo maior. Então a maioria dos vídeos aqui, é, eles estão acima de 10 minutos, tá? Entre 8 a 10 minutos. A maioria dos vídeos tem alguns que tem um tempo menor, né? Entre 7 a 6 minutos ali, mas a maioria tem um time entre 10 minutos, tá? Acima de 10 minutos. Então, 10 minutos, 15, 20 minutos de, de vídeo entregando conteúdo, beleza? E também eu escolhi a estratégia da modelagem, né? Aí eu coloquei aqui, ó, modelagem de thumbnail, título e ideia do vídeo. Usar, presta atenção, usar como exemplo o título e o tema dos vídeos mais vistos, mas vídeos mais vistos no último mês dos canais dos concorrentes. Eu vou te mostrar isso agora na prática como você vai fazer. Se liga só, vamos supor que você já separou cinco canais como referência, tá? O que que é modelagem? Você vai separar cinco canais entre três a cinco canais como referência do seu nicho para você ver o que que realmente deu certo naquele canal, por exemplo, tá? Então o que que eu coloquei aqui, a Primeira coisa, você vai escolher cinco canais. Eu escolhi o canal aqui é, dessa mulher, eu escolhi esse canal aqui também que é um canal dark, e eu escolhi o nicho de investimento para dar como exemplo aqui, tá? O manual da evolução, resumindo o conhecimento. E esse aqui, Chris, é Chris Investes, tá? Que é de investimento também e é gringo. Então, esse, eu escolhi esses canais como exemplo. E aí, o que, que você vai fazer? Vem aqui no canal, clica aqui ó, em alta. Aí você vai ver os vídeos mais vistos. Esse vídeo aqui dela, por exemplo, teve um milhão de visualizações. Eu vou abrir ele aqui, por exemplo. Aí tem outros aqui, 800 mil, 600 mil. Aí você vai fazer isso em todos os canais. Primeiro começa os vídeos em alta. Esse aqui, é um mês, teve 300 mil. Vou abrir também. Aí você pode vir aqui no. Numa... Eu tô abrindo um vídeo só, mas você pode abrir pelo menos uns quatro vídeos, tá? E eu recomendo que você pegue é, os vídeos mais vistos aqui, ó. Primeiro esses quatro aqui, ó, no mínimo. Beleza? Abri um vídeo aqui do canal manual. Vou aqui no canal resumindo conhecimento também, ó. Vou abrir um vídeo e tem aqui o canal Gringo do Chris Investes. Vou abrir um vídeo aqui também. O que, que eu fiz, tá? Quando eu depois que eu escolhi meu nicho, defini algumas estratégias e é, comecei a estratégia da modelagem. Escolhi os cinco canais. Fiz o quê? Nos vídeos mais vistos, eu peguei o título, copiei o título, abri um bloquinho de notas e colei aqui. Aí também eu peguei o link do vídeo, abri um bloquinho de notas e deixei o link aqui do lado. Por quê? Você vai fazer isso com os vídeos mais vistos, tá? Aí você vai fazendo ó, o mesmo processo. Coloca aqui embaixo, depois copia o link do vídeo. Aí coloca aqui do lado e vai fazendo isso, né? Vou pegar de outro canal aqui do vista para Vencer, por exemplo. Vou copiar o título aqui do vídeo. Vou copiar o título do vídeo. E agora eu vou copiar o link do vídeo. E aí você vai fazer isso com os vídeos mais vistos do canal. Depois, vou fechar aqui. Tá? Só para dar o um exemplo. Isso foi o que eu fiz. Tô te ensinando o que eu fiz, tá? Depois, eu venho aqui nos vídeos mais recentes e todos os vídeos mais vistos aqui, ó, no último mês, ou seja, ó, até aqui, por exemplo, ó, até aqui, ó, no último mês, tá? Todos os vídeos mais vistos eu separei também. Então, ó, tem esse vídeo aqui que deu 300 mil, teve esse vídeo aqui que deu 100 mil, 165 mil. Esses são os vídeos mais vistos por enquanto desse canal. Aí eu vou lá e separo eles também, tá? Então, poderia, por exemplo, eu ia vir aqui, copiar o título, ia vir aqui, copiar a URL do vídeo, tá? Aí, novamente, em vista para vencer, ia voltar nos vídeos mais recentes, aqui no último mês, ó, até aqui mais ou menos. Quais são os vídeos mais vistos? Esse aqui é um. Esse aqui, ó, deu 19 mil, mas ainda está é, bem pareado com os outros aqui. Então, esse aqui já deu 35 mil, opa, subiu um pouquinho a mais. Então, eu poderia. Usar esse vídeo aqui como exemplo também. Então eu vou copiar o título, deixar aqui. Vou copiar o link, né? O URL do vídeo e colocar aqui do lado também. Lembrando, separa quando for os vídeos mais vistos do canal, no geral, e os vídeos mais vistos no último mês. Vamos supor que você pegou, fez isso com todos os canais, né? Aí você tem um monte de referência de vídeo. De título também, né? De tema de vídeo que deu certo, o título e também algumas thumbnails. Mas se liga só, após fazer isso, você agora vai pensar nos temas dos vídeos primeiro. Então, por exemplo, ó, comecei a investir com 150 e hoje tenho 70 mil. Tá, Aí aqui tá falando de investimento de novo, receba 300 reais de dividendos todo mês. A magia financeira depois dos 100 mil. Então, você vai pegar o tema dos vídeos, quais são, quais são os temas principais aqui, ó? Comecei a investir. Então, como começar a investir? Como você pode começar a investir hoje? Isso aqui é um tema. Aqui tá falando de dividendos. Esse é o tema central do, do vídeo, dividendos. E também, ó, esses dividendos aqui, né? Então você pode deixar aqui e falar sobre esses dividendos, fazer um vídeo sobre esses dividendos. Como investir nos dividendos? Tal, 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 tal. Então você é uma ideia de vídeo também que você pode fazer. Aqui está falando do 100 mil. Então você pode colocar fazer um vídeo como fazer os seus primeiros 100 mil reais. Se você já fez, você pode colocar como eu fiz os meus primeiros 100 mil reais investindo, tá? Isso são as ideias de vídeo. Assim você vai ter nas ideias de vídeos, ok? E além disso, você tem a ideia do título que funcionou. Então você pode fazer uma modelagem aqui do título também. Por exemplo, vou dar só um exemplo aqui, tá? Bom, então só fiz um exemplo aqui rapidinho, tá? Lembrando, aqui tem uns, os temas dos vídeos, aqui tem o um título dos vídeos. E eu coloquei aqui, ó: como eu fiz os meus primeiros 100 mil reais nesse vídeo aqui por exemplo ele colocou a magia financeira depois dos 100 mil eu coloquei aqui ó a magia do investimento em dividendos porque lembra que dividendos também é uma palavra forte nesses canais aqui que eu estou utilizando como referência então poderia falar eu mesclei aqui ó como eu consegui 100 mil reais com os dividendos tá vendo que é uma ideia diferente de vídeo e você pode continuar fazendo vídeos assim então sempre modelando ideia de título ideia de vídeo que deram que deram certos né nesses canais e aqui são as ideias mais recentes. Então você precisa fazer também. Então você precisa também produzir vídeos relacionados a esses temas aqui, ó. Mais recentes. Então tá falando de receber salário, né? As leis do dinheiro para uma virada financeira. Provavelmente ele fez há pouco tempo esse canal aqui, porque a gente acabou de <laughs> acontecer a virada do ano, né? Então ele já colocou aqui, ó, virada financeira. Opa, virou o ano. Vamos fazer uma virada financeira também. Entendeu? Então é você tem que pensar, tem que ser criativo na hora de escrever o seu título também. Certo? Então, isso aqui você vai fazer em vários canais que você utilizou como referência. E só lembrando, a modelagem da thumbnail é você perceber quais ele, elementos o canal usou, quais são as cores predominantes que, que dão mais certo aqui. Por exemplo, se eu colocar em alta, a gente pode ver que verde, tem verde aqui, né? E vermelho, tem azul e vermelho. Então aqui, ó, é sempre mais verde, vermelho e azul. No canal dessa mulher aqui, você pode perceber que preto e amarelo, ó, preto e amarelo funciona muito bem. Então no começo você vai testando thumbnails. Vai criando com preto e amarelo, por exemplo, preto e azul, preto e verde. Então vai mesclando e vai vendo como são feitos, é, como são feitas as thumbnails. A dela é simples, a imagem dela do lado, o texto do outro. Por ela coloca resultados também, ó. Isso aqui chama a atenção, ela coloca alguns números. Isso aqui talvez chame a atenção também do público. Beleza? É sempre importante você analisar isso, tá? O que já deu certo e você replicar no seu canal com a sua personalidade. Não baixe o vídeo dessa mulher, não baixe a thumbnail dela, não só dela, né? Mas de nenhum canal e, e, e coloque no seu. Você tem que fazer o seu do zero com a sua personalidade, mas utilizando como exemplo algo que já deu certo. Beleza? Bom, agora vamos continuar, tá? Então se liga só: criar os vídeos e fazer o nosso backlog. Então, ó, após definir o nicho e montar toda a estratégia, agora é o momento de começar a criar os vídeos. Sempre preste atenção, sempre que eu começo um novo canal, eu sempre gravo entre 5 e 10 vídeos e deixo todos prontos. Isso se chama backlog e é uma visão mais profissional de se trabalhar com o YouTube, ou seja... Antes mesmo de começar um canal, de criar um canal, eu já faço em média de 5 a 10 vídeos, deixo todos prontos, editados, tudo prontinho para postar no YouTube já, porque isso eu deixo um acúmulo de vídeos ali, né? Eu faço um backlog de vídeos, porque sempre vai acontecer algum imprevisto. Então, se você tem estratégia de postar vídeo todos os dias, vamos supor que você não criou um backlog, você criou seu canal, montou tudo, mas criou o canal e aí você começa a gravar os vídeos. Aí você grava um vídeo hoje e já posta hoje. Amanhã você já vai ter que gravar outro para postar outro vídeo. No outro dia a mesma coisa, só que vamos supor que no terceiro dia aconteceu um imprevisto e você não conseguiu gravar. Você vai ficar sem postar vídeos no seu canal? Vai. Por quê? Porque você não tinha vídeos salvos já. Você não tinha vídeos gravados. Você não fez um backlog, tá? Então é importante essa questão do backlog. Backlog é nada mais do que é um acúmulo. Você tem um acúmulo de vídeos ali para você ir postando no seu canal até mesmo caso aconteça algum imprevisto então isso aqui é muito importante e quando eu comecei esse canal é, eu gravei em média eu acho que foi uns 8 a 9 vídeos tá se eu não me engano deixei pronto 8 a 9 vídeos aí depois que eu fui postando esses vídeos tá depois que eu criei o canal e fui postando esses vídeos Beleza então bora continuar bom continuando aqui tal tá, depois que você fez tudo isso presta atenção depois de escolher o nicho definir a as estratégias e criar seu backlog de vídeo, o próximo passo é criar e configurar o seu canal, né? Então, cara, você tem tudo definido, tem um nicho definido, já tem as ideias de vídeo, já criou alguns vídeos, deixou pronto, tá tudo definido, a estratégia toda montada, ah, eu vou postar dois vídeos por semana, eu vou usar esse tipo aqui de estratégia tudo mais. Tudo pronto. Agora sim é hora de criar o canal. Então, quando eu criei esse canal aqui, eu vou em configurações. Moeda eu deixei normal, BRL. Aqui em canal eu deixei País de Residência Brasil que é um canal brasileiro mesmo também, né? Não é gringo. E aí se liga. Nas palavras-chaves não vai estar mostrando nem para você, tá? Vai estar embaçado. Mas nas palavras-chaves nesse canal ainda que eu estava estudando sobre modelagem, estava conhecendo a modelagem ainda nesse canal também, é, eu deixei as palavras-chaves. Eu coloquei algumas palavras-chaves, tá? Como eu coloquei essas palavras-chaves? Eu utilizei essa ferramenta aqui, ó, VidIQ. Eu já ensinei vocês a usarem essa ferramenta. E eu vou deixar mostrando aí na tela o vídeo em questão que eu ensinei a usar essa ferramenta aqui para você crescer no YouTube, beleza? E eu usei essa ferramenta para fazer a pesquisa das palavras chave e colocar aqui. Começando hoje, tá? Se eu tivesse começando um novo canal hoje, eu colocaria palavras chave aqui? Não, Por quê? não existe nada nas regras do YouTube, no suporte do YouTube dizendo que é obrigatório você colocar essas palavras chave no canal para o seu canal crescer. Não tem nada, tá? Então eu não não colocaria palavras chave aqui. Não ficaria me preocupando em colocar várias palavras-chave aqui E aqui em pré-definições de carregamento Em questão de visibilidade Eu sempre deixei o vídeo privado, tá? Ó, privado, a visibilidade, tá? Porque sempre que eu subo um vídeo para o YouTube Eu deixo ele privado primeiro é, Porque se eu deixar ele público Já vamos supor que você deixa público aqui, ó Sempre que você vai subindo Você tá configurando o vídeo ainda Daqui a pouco ele já vai estar tá público no YouTube Com você já terminando de configurar ele Então eu deixo privado primeiro, tá? Deixo sempre privado aqui essa configuração e aqui em palavras-chaves, aqui é a palavra-chaves dos vídeos. Nesse canal, por exemplo, eu fiz algo diferente. Eu coloquei palavras-chaves também tags, né, nos, nos vídeos, porém deixei tags padrão. Nenhum vídeo eu mudei as tags. Todos os vídeos praticamente têm as mesmas tags. Alguns vídeos que eu mudava uma palavra, é chave ou outra ali nas tags, tá? Mas nesse canal eu fiz diferente. Não recomendo você fazer isso, porque, por exemplo, no meu canal, eu falo sobre canal dark, eu falo sobre thumbnail, eu falo sobre crescer no YouTube. Então são vídeos diferentes ali são temas um pouco diferentes então eu preciso às vezes colocar tags é em cada vídeo que são tags diferentes uma das outras tá então por isso que eu não recomendo você fazer isso e aqui em definições avançadas eu deixei a categoria de educação porque o meu canal falava sobre isso né era eu ensinando algo é basicamente o canal nesse estilo aqui do canal Cleo Oliveira que é gravando a tela do computador e ensinando algo e eu deixei na categoria de educação então aqui você vai colocar a categoria que se enquadra aí no seu canal beleza as configurações do canal foi basicamente isso, não teve nada de mais. Então depois de criar e configurar todo o canal, o próximo passo é programar os vídeos. Então, após criar e configurar seu canal, você precisa programar todos os vídeos e depois de programar os vídeos, repita o mesmo processo para criar os próximos vídeos e continuar postando no YouTube. Então, basicamente, você selecionou um nicho, você deixou tudo pronto a sua estratégia, né? Os cinco canais lá para você modelar tudo. Já criou os seus vídeos, criou seu backlog. Tem entre 5 a 10 vídeos ali. Criou seu canal, configurou seu canal, programou todos os vídeos. Eu deixo programado para sair um vídeo por dia. Nesse canal, por exemplo, né eu utilizei essa estratégia. E aí você vai repetir o mesmo processo para você continuar criando mais e mais vídeos. Foi assim que eu consegui monetizar esse canal em dois meses e alguns dias. E só ressaltando aqui, né? Que eu acabei esquecendo de colocar aqui na parte de estratégia. Eu também, é, para achar o público ali mais rápido, depois de postar em média uns, se eu não me engano, foi uns três vídeos, cinco vídeos, eu divulguei é, os vídeos no Facebook, em grupos do Facebook, mas eu não recomendo você fazer isso e eu recomendo você fazer isso, tá? Por quê? Isso aí é uma faca de dois gumes, tem que tomar cuidado. Se você encontrar um grupo no Facebook que permita você compartilhar o seu link né, de um vídeo e esse grupo de fato tenha pessoas que são do seu nicho, que são pessoas que são interessadas no conteúdo que você está é, postando no seu canal, recomenda, tá? No início recomenda só um vídeo para você fazer um teste. Se essas pessoas não forem pessoas do seu nicho, não recomende de jeito nenhum porque vai prejudicar demais o seu canal. Então, com, é, compartilhar no Facebook tem que tomar cuidado, tá? Compartilhar em grupos do Facebook tem que tomar cuidado, porque é uma faca de dois gumes, pode prejudicar e muito seu canal, mas também pode ajudar a alavancar ele de forma mais rápida. Beleza? Nós que recebemos o pagamento do YouTube, recebemos em dólar e precisamos fazer a conversão de dólar para real para receber em nossa conta bancária. Eu utilizo o Creators by Husky para fazer essa conversão com a menor taxa do mercado. Se você criar sua conta agora no Creators by Husk através do link que eu irei deixar no primeiro comentário fixado e na descrição desse vídeo, o primeiro mês é taxa zero. O Creators by Husk é o jeito mais fácil e rápido de receber o seu pagamento da Twitch e do AdSense do YouTube. Mas com a nova atualização do Creators by Husk, você consegue receber seus pagamentos de plataformas como Facebook, Instagram, AliExpress, Trovo, Carapool e Epic Games. O link para você criar sua conta está aqui na descrição e no primeiro comentário fixado.